O que você fez essa madrugada? Eu fiquei na casa da mina. Ai, meu pai, ela tá. E é assim. É louco, papai. Demais esse carro, velho. É aquelas redes igual o caminhoneiro do. Como diz o bode? Fala, viado! Cara da Mercedes. É ela mesmo. Ela anda assim, ó. Aí quando você vê ela. Você é louco, hein, papai? O Race. Até de boa. É o Cris? Não,
Porschinho atrás do Chevetão. Passou. Parabéns! Puta que pariu! Que som, hein, velho? É pisa, pelo menos. Tá vendo a compas? Olha o tigre. No filme Rush. Olha essa dupla, velho. Olha essa. Oh,
louco, hein, tio? Ô, caçada! Olha o tigre andando. É o Mago? É o Mago. É o tigre. Já que você é você, né, os seus fome, mano?